Fernanda, isso é hora de tá louça de almoço aqui na pia, mas que nojeira, você deixa de ser porca, mulher. Desculpa, amor. Oi. Minha mãe mandou uma mensagem falou que vai passar a tarde aqui com a gente, tá? Tchau. E depois a gente compra umas coisas pra fazer um café e tal. Tá. Beleza? Bom. Filho! Filho! Oi, mãe! Nossa, mãe, veio rápido, hein? Pode entrar. Benção, mãe. Tudo bom, filho? Tudo Deus bom. Te abençoe. Vamos ali. Pode entrar, tá? Fica à vontade. Oi, Fernanda. Tudo bem? Tudo bem. E você, querida? Como está? Tudo bem, graças a Deus. Você me arrumou um copo de água? Claro. Vamos lá na cozinha. Senta, senta aqui. Vou pegar água pra você. Tô bem cansada, trabalhei bastante hoje. Ai, também tô cansada, fiz bastante coisa hoje. Aqui, sua água. Mas você me deu água do copo sujo que tava na pia? Não, eu passei uma aguinha. Uma aguinha, Fernanda? Olha a situação desse copo. Ele Meu tá Deus limpo. Do céu, que nojeira. Fernanda, essa louça é de que horas? É a louça do almoço, sogra. Louça do almoço, Fernanda? Sim. Por quê? Meu Deus do céu. Olha a hora, Fernanda. Isso é hora de tá louça de almoço aqui na pia, mas que nojeira. Você deixa de ser porca, mulher. Não, é que eu tinha bastante coisa pra fazer hoje. Acabou que eu fiz o almoço, fui fazer outras coisas e não deu tempo de lavar a louça. Mas eu vou lavar agora, pode ficar tranquilo. É melhor você lavar mesmo. Olha que nojeira. Eu que não tomo água na casa dessa. Olha, meu Jesus amado, como que o meu filho suporta viver numa casa dessa? Nossa! Nossa, amor. Oi. Sua mãe já chegou aqui falando um monte de coisa, me humilhando, me chamando de porca, me xingando. Fala mais baixo, a mãe tá ali na sala. É, mas é verdade. Eu acho que a mãe nem fala tudo isso pra você, não sei lá. Mas ela falou, eu tô falando pra você, ela falou. Ô, mãe. Oi, filho. Ô, mãe, já falei pra você, mãe. Quando eu venho aqui em casa, não ficar falando as coisas pra Fernanda. A mãe nem sabe o que tá acontecendo aqui em casa. Eu, filho, eu não tô falando nada pra tua esposa. Ela tá mentindo. Ela tá querendo jogar você contra mim. Você não tá percebendo isso? Ai, mãe, acho que vocês tinham que se acertar, entendeu? Meu Deus do céu, já tô cansado disso. Toda vez que você vem aqui, sempre tem alguma coisinha. Ai, sogra, ó, eu não quero nem levar esse assunto adiante, porque você é sempre assim. Você faz as coisas, fala as coisas e depois não assume. Mas tudo bem, deixa pra lá. Fernanda, olha, eu acho que eu não tinha necessidade nenhuma de você ir contar aquilo pro meu filho. Tudo que eu tava falando pra você é pro teu bem, pra você aprender. Meu bem. Sim, pra você aprender a ser uma mulher de verdade, uma boa dona de casa. Mas você não quer crescer, né? Você não quer aprender nada mesmo. Pro meu bem, desde quando humilhar alguém é pro bem. E ó, eu não quero nem ficar discutindo isso com você, eu já falei, tá? Eu vou subir porque eu tô sem paciência pras suas humilhações hoje. Muda mesmo. Ai, amiga, preciso te contar uma coisa. Eu estou aqui na casa da minha nora, sabe? Meu Deus, amiga, pensa numa mulher porca, nojenta. Você acredita que ela veio me dar um copo d'água? Meu Deus, o copo tava um nojo. Olha, eu não sei, viu? Eu não sei. Meu Deus, mãe, eu não acredito que você tá falando isso. Meu Deus, mãe, meu Deus. Eu não acredito. Bem que a Fernanda me falou, eu deveria ter acreditado nela. Mas filho, você não percebe que eu tô querendo o teu bem? Essa sua esposa é uma porca, ai, não faz mãe, nada, meu Deus filho. Do céu, mãe. Ela fica sentada no celular. Olha, eu te criei com tanto carinho. Eu te dei tudo o que você ai, precisava. Para, não tem nada a ver, para. E agora você vai ficar contra mim? Você vai fazer a vontade dela? Ela queria te jogar contra mim, você vai realizar a vontade dela, filho? Ai, mãe, pelo amor de Deus, mãe. Olha, eu não sei nem o que te falar. E olha, eu vou ter que tomar uma posição que eu não queria, sabe? É, mas você vai ter que ir embora daqui de casa e pensar e repensar sobre tudo isso que você tem falado da minha esposa. Porque eu conheço a minha esposa. Eu sei como ela é dentro de casa e toda vez que você vem aqui você quer ficar causando algum problema entre nós.
Então, enquanto você não mudar esse seu pensamento, infelizmente você não é mais bem-vindo aqui dentro, mãe. Por favor, repense isso e aí depois a gente volta a conversar. Nossa, amor, me perdoe, sabe? Eu deveria ter te ouvido antes, ter tentado resolver essa situação antes que chegasse a esse ponto, tá? Me perdoe mesmo de coração, espero que minha mãe mude, que ela não fique mais te ofendendo, te magoando, tá bom? Me perdoe mesmo de coração, tá? Tá bom, amor.